Jughead. Se a Cheryl pegou o ovo, por que veio a mim? Por que não foi direto a ela? Ela não tá me atendendo. E além disso, você não é o rei? Desde quando é aliada do seu pai? Não sou. Ele me pressiona e pressiona meu negócio. Agora ele não só me faz pagar por proteção, como me fez correr atrás desse tal ovo roubado da minha mãe. Tá pagando pra ter proteção do seu pai? Contra a própria gangue gárgula dele. E se pagasse menos pra não fazer negócio com ele? Tá sugerindo o quê? Que os serpentes trabalhem pra você. Você teria proteção contra os homens do seu pai e os serpentes empregos, de renda fixa. Todo mundo ganha. Traz pra mim um ovo de volta e negócio fechado. Sua vez, Ruivo. Derrote o espectro mortal encapuzado. Continua. O desafio revela a fraqueza, e é a fraqueza que o impede de vencer. Jogar esse jogo. O Paladino Vermelho retorna. Diretor Norton. Pode se sentar, meu jovem. Só estamos começando. Eu não vou jogar com alguém que morreu por causa do jogo. Eu não morri. Eu me elevei ao reino. E quanto ao Joaquim, ele se elevou também? Porque esse era o prêmio por me esfaquear, não era? Foi a carta que o Senhor dos Santos tirou. Dele era o momento crucial. Você entende bem disso, não é, Archie? Não foi o que você passou? Com o Gorro Negro, passei. Eu o detive, mas ainda tô preso aqui. Nesse inferno. Então não foi o momento. O lugar e o instante em que tudo deu errado. Role o dado. E pode achar o caminho de volta para Eldervar. Sabemos o seu segredo, irmão Woodhouse. A igreja baniu as irmãs da Serena Misericórdia no Vaticano II por alegações de práticas cruéis e desumanas. Você e as suas irmãs não são freiras há mais de 60 anos. O que significa que seu voto de silêncio não vale em juízo. Então eis um novo acordo. Testemunhe contra Iron Lodge e eu não vou indiciá-la pelos crimes a seguir. Abuso infantil, teste ilegal de drogas, tráfico humano. Está bem. O que devo fazer? Jure em juízo que Iron Lodge lhe deu dinheiro e drogas para testes ilegais e terá imunidade. Serpentes!